viva dentro de vocês que pode levar vocês aos maiores e inimagináveis sonhos realizados. Desde que o barulho ao teu redor não impacte você, porque você será colocado em lugares onde você vai ser o agente da transformação. Os lugares que você ocupa hoje não é o universo te punindo, é o universo te dando a oportunidade de manifestar todo o seu poder para transformar qualquer e toda realidade que você esteja. Então, quando eu passo por momentos de dificuldade, não é porque aquilo está tentando travar o meu caminho, aquilo está acendendo uma chama de falar assim, eu posso transformar isso e assumir a minha força de mudar qualquer cenário que a vida me coloque. O salto que vocês vão dar é esse salto de perspectiva mental e de entender que tudo que você sonha você pode alcançar.